Dia, só você. Olha o que a senhora fez com a minha pipoca. Ah, mas eu não tive culpa. Meu Deus. Meu Deus, meu Deus, digo eu. Meu Deus do céu! Que isso? Isso não é uma educação! E assim que ele chegar, ele já chama você, tá bom? Obrigada. Calor, hein? Nossa Senhora!